No sossego, espero que sim. Te convido a se inscrever no canal. Para quem não me conhece, chegando agora, meu nome é Francisco. Sejam todos bem-vindos. Hoje estou aqui com o pai. O pai tá ali só de boa. Já querendo um cafezinho, né, pai? Fazer um cafezinho ali pra ele já. E o seguinte, gente, uma coisa muito importante: a Ana, ela mandou uma mensagem e a Débora até printou e me mandou aqui, né? E ela disse o seguinte: boa noite, Francisco. Eu preciso da sua ajuda. Por favor, responda a minha pergunta. E me desculpe se eu escrevo errado. Tenho 62 anos, só fiz o primário. Tá maravilha, viu? Não tem nada demais aqui, tá tudo ó, 100%. Eu vou precisar fazer uma viagem em novembro e já tenho com quem deixar meu cachorro. Eu não levo ele comigo porque ele é muito grande e bravo. É um fila brasileiro. Ele veio pra mim
com 45 dias e nunca separamos. Moro no sítio. Ele só convive comigo. Vou deixar ele com uma prima por 3 dias. Ele vai ficar na casa dela, né, na casa da prima, em um lugar com espaço onde dá para ela alimentar e colocar água sem tocar no animal. A preocupação dela, gente, é o seguinte: a preocupação dela é se ele vai ficar doente. Tenho medo, porque sei que ele vai sentir muita falta dela. Olha só, gente, a Ana, ela tem 62 anos. Ana, parabéns aí pelo comentário. Muito importante, deu para ver que você se preocupa com o seu cão. Isso é muito importante. Muitas pessoas, às vezes, têm que viajar e têm que deixar o cão com alguém. Muitas vezes, o cão fica na casa e alguém vem tratar. Tem vezes que não tem como cuidar do animal assim entrar. Tem vezes que a pessoa cuida pelo muro. Então, cuida da forma que dá para cuidar. Tem gente mesmo que amarra balde de água na corda e cuida pelo muro. O vizinho mesmo dessa água, né? Desce também o outro balde, um com água, outro com ração. E o cachorro toma água e o outro com ração enquanto o vizinho está viajando. Né? Isso daí é muito interessante. Muitas vezes tem vizinho bacana que dá uma mão, né? E tem a questão mesmo da prima dela, onde vai levar o cachorro e colocar. Porém, como ela disse, o cachorro já, né, é grande e bravo. Então tem que tomar muito cuidado com a prima, viu, Ana? Muito cuidado mesmo. Ela tem que saber realmente manejar esse animal, né? Em relação a ficar 3 dias lá para você viajar. Com certeza, possivelmente acredito que ela vai ficar numa corrente longa durante esse período de tempo, que se deixar solto, vai morder. Ou então tem um canil, né? Se tiver um canil. Se tiver um canil lá para pôr, aí é bacana, onde põe água, põe comida. Só que além da água e a comida, também tem que se preocupar com a questão da higiene, né? Para poder limpar o local. Então muitas vezes ali ela tem que entrar no local para poder limpar, então tem que tomar cuidado. Então quando é uma baia de manejo de cachorro bravo, ela é dupla, né? O cachorro fica desse lado ou desse lado com a portinha no meio, onde você faz o manejo de um lado para o outro. Nesse caso, acredito que não tenha uma baia assim, né? Então tem um local para pôr. Não especificou onde vai ficar. Mas além dessa questão do medo de ficar doente, Ana, igual eu tô falando, tem que tomar cuidado com o manejo, com o que a prima vai fazer. Dentro de 3 dias, o cachorro realmente ficar doente, não vai ficar, não. Ele vai ficar triste, né? Infelizmente, ele pode diminuir um pouco a alimentação, porque ele vai ficar num lugar diferente, com pessoa diferente, ele pode ficar estressado e o perigo maior é ele escapar. Esse aí é o perigo, entendeu? Escapar quando você estiver viajando. Então, tipo assim, conversa com ela, vê direitinho como que vai ser esse manejo, né? É a questão de coleira, qual a coleira que ele vai usar, ou então vai ficar num canil, né? Um canil de manejo mesmo, de segurança, aí não tem problema. Mas nem todo mundo tem esse tipo, entendeu? Só que eu sei que a sua preocupação maior é se ele vai ficar doente, né? Porque tem muito medo, né? Sei que ele vai sentir muito minha falta. Então essa questão aí de sentir falta, ele vai sentir muito. Tem cachorro, quando a pessoa viaja, ele diminui até a alimentação, né? Então isso daí é uma coisa que realmente vai acontecer. Possivelmente, não posso afirmar, mas possivelmente vai acontecer. Tem cachorro que às vezes, quando a pessoa viaja, ele não come direito. Ele praticamente dorme. Vai dormir. Escutando seu roncando aqui. Aí o que acontece? Às vezes o cachorro não come direito. O cachorro come pouco, entendeu? Então quando o cachorro. O café? Você acordou aqui no café? Oxi! Estou conversando com o pessoal, vou fazer o um café em casa. Daquele jeito. Café forte. Tem leite. Um cafezinho com leite, uma bolacha. Tem um bolinho que a mãe fez, mas um bolinho gostoso, não. Como é que daqui em cima daqui já? Eu vou colocar o senhor aqui, vou colocar para o senhor tomar um café. Viu? Então, gente, é muito importante essa relação aí. Toma cuidado em relação a essa questão. Não só, a gente não deve não só preocupar em relação se vai adoecer, esse tipo de coisa, né? Porque é igual eu tô falando, adoecer mesmo, dificilmente ele vai adoecer, né? Mas ficar triste pode realmente ficar triste. 3 dias, se ele não se alimentar bem, ele pode perder peso. Né? E é bom levar a mesma ração que você está dando na sua casa, leva para ele continuar comendo. Não deixa ele comer outra ração. Porque muitas vezes o cachorro vai comer outra ração, pode dar uma dor de barriga. Entendeu?
Então, bacana mesmo é ficar de olho em relação ao manejo, como que ela vai cuidar. É, na hora que você for levar o cachorro, dá uma analisada, tudo, porque se você vai viajar, você não vai estar próximo ali para poder, caso precisar mexer com esse cachorro, mesmo que tenha lugar para pôr água e comida, ela não vai ter o acesso, o cachorro, mas aí alguém vai precisar limpar lá dentro, né? Ou no espaço onde que ele está, eu não sei como vai ser. Então, tem que tomar cuidado em relação também à questão da braveza dele, da agressividade dele. Então, tem que tomar cuidado com isso também. Agora, a questão dele adoecer, ele vai, com certeza ele pode ficar triste, porque ele é muito apegado. É, aqui para casa, a gente trouxe um que ele sempre conviveu com a família, né? E ele é bem bravo. O pessoal ficou uma semana fora, né? Quando voltou, caramba, o cachorro tava muito bravo. Muito bravo. Né? Até que o dono mesmo pegar nele aí, deu um pouco de trabalho. Então tem que tomar cuidado com tudo isso. No caso, 3 dias é rapidinho. Você pode ir, resolver suas coisas, voltar. E manda, né, liga, ou então manda mensagem no WhatsApp, conversa com eles, com o pessoal aí na casa de sua prima, ou se ela mora sozinha, né, que vai cuidar dela. Conversa com ela como é que tá a situação, como é que tá o comportamento do animal. Isso é muito bacana, entendeu? E outra coisa também importante, qualquer coisa, Ana, se der, se você tiver uma outra roupa que você não usa, né, é, que o cachorro pode ter acesso a essa roupa, isso é bom. Isso é bom. Pega ela, usa um dia antes, né, a roupa, a camisa, por exemplo, para ficar com o seu cheiro, né, e leva junto. O dia, se deixar lá na casa de sua prima, deixa uma roupinha lá, né, deixa uma roupa, qualquer peça sua lá, para ele sentir seu cheiro. Então, ele vai sentir seu cheiro lá no local e o cachorro pode ficar mais tranquilo, porque sente a sua presença lá. Isso é muito importante, tá bom? Porque ele é muito apegado, né, desde os 45 dias, né, então o cachorro aí com certeza já está adulto e tudo, e ele desenvolveu essa agressividade porque a raça é uma raça de proteção. Então, para ele aceitar a sua prima, não, talvez não vai ser fácil, se fosse ele, já é acostumado com ela. Né? Mas, igual eu estou falando, toma um pouquinho de cuidado em relação a essa questão, onde o cachorro vai ficar, como vai ser o manejo. O restante é de boa, pode ficar tranquilo. Isso aí é tranquilo. Só preocupa mesmo em relação ao manejo, porque como você vai viajar, né, no caso você tem, né, 60 anos, às vezes o cachorro acontecer alguma coisa, para poder se separar é um pouco difícil. Então é bom pedir uma pessoa ali que aguenta segurar o cachorro e tal, para poder ajudar no manejo, para o cachorro ficar num local com total segurança. Coleira, se for ficar na coleira durante esses 3 dias, não facilita com coleira fraca, coleira fina, entendeu? Então coleira frouxa, não facilita nada disso, tá certo? Agora, se a pessoa já tem costume ficar com outros cães e sabe mexer, aí é tranquilo que a pessoa entende. Mas agora, se não entende, tem que também prestar atenção um pouquinho nesse outro detalhe, tá certo? E se possível, deixa uma roupa sua lá com seu cheiro junto, que isso daí vai ajudar muito em relação ao comportamento do cão, tá bom? E a ração que for, o cachorro for comer, levar mesmo que ele já estava comendo aí na sua casa. Isso é muito importante. Agora, se o cachorro aí ele dormir numa caminha, alguma coisa assim, leva a caminha também para dormir. Cada vez mais próximo à realidade dele, onde ele estava, com cheiro e tudo, ele fica mais de boa. Aí ele vai comer tranquilo, ele vai ficar mais tranquilo, porque ele está sentindo o cheiro da tutora, né, a dona, e também ele está sentindo o mesmo cheiro do local na onde que ele estava, mesmo que no local desconhecido, no local que ele não foi, tá bom? Mas é isso, fiquem todos com Deus, um forte abraço, passando aqui apenas para poder conversar com vocês um pouco em relação a esse comentário que foi muito interessante, e te espero no próximo vídeo. Inclusive, Débora mesmo, não sei se alguém do canal ganhou, mas Débora mandou uma mensagem muito interessante, gente, que ela ganhou um coração do YouTube. Aê! Por que será? Nem eu vi. Eu falei, o YouTube mandou notificação? Aí o coração, eu falei, gente, Deus, eu não sou membro, tem 2 anos que eu tô no canal, tem muito mais gente há tempo do que eu. Eu falei, será que é porque? Não sei, eu falei, o que você entendeu? Eu falei, vou mandar pro Francisco, ele vai saber explicar. Nem você tá sabendo. Deve ser, eu não sei se é porque é os comentários, o vocabulário, a participação, o vídeo que você fez pra mim. Se tem eu, você na capa. Não sei, eu não consigo, já testei todas as formas, eu não consigo ver. Mas eu tenho um coração do YouTube! E do Homem do Cães Brasil!
Bote lá no teu canal que eu tenho o coração do YouTube. Vamos mandar fazer uma placa. Não sei porquê. Não consegui entender. Sério. Não sei. Eu tomei um susto. Eu falei, uá. Não é Francisco. Foi o YouTube que me deu um coração. Eita, agora. Só roda no é Francisco. Pega remotes claros. Trabalhando dia por dia em dois serviços. A luta é constante. Filho é uma cachorro igual Francisco. E Francisco dia por dia cuidando do cães. E gravando vídeo. E trabalhando em casa, em outros serviços, tudo bem corrido. Mas sempre tirou tempo para ficar juntos. Então planos de forró, passinho para lá e para cá, o ganho é bom demais. Coração especial do próprio YouTube. Mandou para ela, não fui eu que mandei, foi o próprio YouTube que mandou. Achei muito interessante, nem eu sabia que o YouTube mandava esse negócio. Um coração grandão, alguma pessoa aí do canal recebeu alguma coisa do tipo? Né, se recebeu, parabéns a todos. E parabéns, viu, Débora? Você merece. E comenta aí, você recebeu algum coração desse especial do YouTube? Se recebeu, comenta aí, pois é muito importante. E manda pra mim lá no WhatsApp, que tá aqui na descrição. Manda pra mim lá o print que recebeu. Então, depois eu vou fazer um vídeo, vou colocar aqui no canal as pessoas que receberam pra vocês verem que legal que é. Tá bom? Mete um like, se inscreva no canal e te espero no próximo vídeo. Iana, forte abraço e boa viagem. Mas antes, conversa direitinho com a sua prima, porque a questão da informação em relação ao cão e o manejo também é muito importante. Tamo junto!